Começando o terceiro set, o Rogerinho comete o erro não forçado no primeiro ponto, 0-15. Rogério Dutra Silva ao fundo, na parte próxima do vídeo, quando ele aparecer, o André Guen, que neste momento ele não está. Saque na rede do Rogerinho no primeiro serviço, vai para o segundo. Lá vai André Guen à rede, bom ataque, tentou a passada, o Rogerinho deixou na rede. 0-30. Já começa na cratera com o serviço neste segundo, neste terceiro e último set, o Rogerinho, que acabou de perder o segundo de forma muito fácil, diga-se de passagem, 6-1 para o André Guen no segundo set. O primeiro foi vencido pelo Rogerinho, 6-4. Pegou mal o André Guen, deu uma madeirada aí na devolução de forehand, bola fora, 15-30. Tenta reagir na partida, esquecer definitivamente o segundo set que acabou de terminar, o Rogerinho. E vai atrás da bola o André Guen, mas aí o Rogerinho cometeu o erro não forçado na bola seguinte, deixando na rede. 15-40, dois break points para André Guen. Novamente partindo para ameaçar o serviço do Paulista. Mas devolveu mal nesta primeira oportunidade de break. Jogando para fora, 30-40. Break point número 2 para o Gaúcho. Demorando para repor o jogo, provavelmente alguma coisa acontecendo do outro lado da quadra do Rogerinho. Segundo saque. Pegou mal de novo André Guen, mas a bola foi boa, incrível. É, vamos! É o desabafo do Rogerinho, porque ele precisa de motivação para dar uma guinada na partida. Ele perdeu de forma terrível o primeiro set. E aí o André Guen comete o erro na batida de backhand, jogou longe, bateu a bola alta. E aí salva dois break points o Rogerinho. E aí o André Guen fez a devolução de backhand, foi muito angulada, angulou em demasia. E a bola acabou saindo. Vantagem para o Rogerinho, virando de 15-40 para game point. Que reação! Bom serviço e o André Guen jogando para fora. Com muita garra e coragem, o Rogerinho mantém o serviço. A duras penas, é verdade. Mas deu uma bela reviravolta para se manter na partida, para fazer 1-0 neste terceiro e último set. Segunda rodada do Uruguai Open de tênis 2013 que você confere aqui na TV8. Vocês estão na companhia de Ed Martinez na narração. Ataque do André Guen. Bem no fundo de quadra, o Paulista. E quando subiu a rede, o André Guen cometeu o erro na rede na devolução. Bola na rede 0-15. No segundo set, o Dutra Silva ganhou 53% dos pontos jogados com o primeiro serviço contra 75% do André Guen. Mais espantoso é com o segundo serviço. Enquanto o Guen
ganhou 63%. O Dutra Silva não ganhou nenhum ponto com o segundo serviço. 0%. No que explica como foi fácil a vitória do André Guin no segundo set por 6-1. O André Guin jogou para fora nessa última devolução, 0-30. Depois daquele berro, daqueles bravejos de motivação do Dutra Silva no game anterior, o Guin não ganhou nenhum ponto. Está pressionado, está numa cratera gigante. Segundo serviço. Bola bem profunda do Rogerinho, provocando o erro. O erro forçado do André Guin na sequência, bola fora. 0-40, triplo break point para Rogério Dutra Silva. Duas quebras em cinco oportunidades para Dutra Silva, 3 em 5 para André Guin. Vamos ver como vai se comportar aí o André Guin, pressionado neste momento. Segundo saque. Horas e 18 minutos em Montevidéu. Tentou o contrapé aí o André Guin, jogou longe para fora. Game para Rogério Dutra Silva, que quebra facilmente o serviço do gaúcho para fazer 2 a 0 neste terceiro set. Despertar agora há pouco do Rogerinho parece que deu certo para uma guinada importante na partida. Ah, mas começou cometendo erro não forçado na segunda bola aí o Rogerinho. No golpe de forehand teve todas as chances aí de fazer o ponto, mas não conseguiu. Bola fora, 0-15. Depois uma sequência de pontos que ele havia conquistado, ele perde o primeiro neste erro não forçado. Terceiro game, terceiro set. Boa bola na paralela. Na sequência o André Guin disparou golpe cruzado e forehand, jogou na rede, 15 iguais. Tive a impressão que foi fora, não. O Rogerinho deu com boa. Tive a impressão que tivesse saído. Ponto que segue. Grande bola do Rogerinho. Drop shot. Os dois sobem a rede. O Rogerinho coloca lá no fundo. O André Guin ainda se defende. Swing em vôlei, ainda tem ponto. E a bola tocou a fita. O Rogerinho tenta um lobby defensivo. E saiu a bola aqui. Rally incrível. Para os aplausos do público, com toda a razão, que ponto inacreditável que terminou sendo vencido aí pelo André Guin, que faz agora 15-30. O placar do estádio ainda não mudou, talvez eles mudem daqui a pouquinho, são mesmo muito lerdos, mas o placar da TV8 já mudou faz tempo. No buraco, o Rogerinho ao serviço. Vamos ver qual será o procedimento dele nesse serviço. Sacou bem. E o André Guin comete o erro não forçado incrível aí. 30 iguais. Se mantendo ainda no game para tentar agora chegar ao game point. Um ponto muito importante esse. Para o Rogerinho e para o André Guin também, que precisa ganhar esse ponto. E aí está, pegou mal na bola o Rogerinho no golpe de forehand, jogou para fora, erro não forçado, 30-40. Breakpoint para André Guin, que pode devolver a quebra de serviço.
Bola fora do André Guém no golpe de backhand. O Rogerinho ameaçou ir para a rede, mas voltou, acabou enganando, iludindo aí o Gaúcho, que acabou cometendo erro na tentativa da paralela. Salvo o breakpoint, Rogerinho, estamos em iguais. E cada jogador quebrou 3 vezes o saque em 6 oportunidades. E outra vez pegou com atraso o André Guém num golpe de backhand, jogou para fora. A bola saiu mais próxima da linha da área da quadra do Rogerinho, mas saiu, né? Não houve dúvidas. Vantagem para Rogério Dutra Silva ao serviço, game point. Depois de salvar um break point. Bola fora do André Guém na devolução de serviço, game para Rogério Dutra Silva. Que faz agora 3 a 0 neste terceiro e último set. Em 2 games, Rogerinho se safou de boa, salvando 3 break points. 2 no primeiro game e 1 no último game que ele sacou agora. E agora lidera por 3 a 0 com uma quebra de vantagem. Voltamos dentro de instantes aqui pela TV8 Uruguai Open 2013. Muito bem, agora servindo o André Guém, que vai para o segundo serviço. Imagens da quadra 1 do Carrasco Lawn Tennis Club em Montevideo. Segunda rodada do torneio Uruguai Open 2013. Bola longa demais do Gaúcho, que jogou para fora, 0-15. Quarto game, terceiro set. Rogerinho que venceu o primeiro set por 6-4, o André Guém fez 6-1 no segundo set. Partida empatada 1-7-1. Segundo serviço. Kick muito alto na devolução. Aí o Rogerinho tentou a deixada, deixou na rede. Que azar, a bola tocou a fita e acabou não passando por outro lado. 15 iguais. Agora são 20 horas e 25 minutos, horário brasileiro de verão, que é o mesmo horário de Montevidéu. Dentro de 5 minutos, Paulo Cuevas do Uruguai e Paolo Lorenzi da Itália entrarão na quadra central para fazer partida válida pela segunda rodada do Uruguai Open. Bola fora do Rogerinho, alongou demais no golpe de forehand, 30-15. Relembrando a todos que na primeira partida jogada na quadra central, no horário das 16h30, partida válida também pela segunda rodada, Renzo Olivo da Argentina derrotou Gastão Elias de Portugal por 7-5 e 6-3. E agora há pouco, também na quadra central, Diego Sebastián Schwartzman venceu o duelo argentino contra Agustín Belotti, 6-3 e 6-2. Bola vencedora de André Guém no golpe de forehand. Bola foi curta do Rogerinho e o André Guém partiu para a bola vencedora na sequência na paralela. 40-15 game point. Lembrando, cabeça de chave número 3, Diego Schwartzman, da Argentina, jogará contra o Rogerinho ou o André Guém na fase de quartas de final. Smash, que defesa do Rogerinho, impressionante! O smash do André Guém foi no corpo do Rogerinho, que conseguiu fazer uma devolução impressionante. O André Guém ainda tentou fazer o voleio, se voltar no ponto, mas não conseguiu, deixou na rede. Foi uma bola rasante. E o Gaúcho acabou recebendo 40-30. Bom serviço de André Guém fazendo o ace para fechar o game.
É o terceiro ace realizado pelo jogador gaúcho na partida. Nenhum do Rogério Dutra Silva até o momento. Game para André Guém. 3 a 1 para Rogério Dutra Silva neste terceiro e último set. Grande contrapé do Rogerinho. Grande bola cruzada de forehand para fazer 15-0. Estamos no quinto game deste terceiro set de partida. Segundo saque. E dupla falta. Iguais. É a segunda dupla falta cometida pelo Dutra Silva contra também duas pelo André Guim. Outra bola cruzada tirando o André Guim da quadra. Que bolaça! A bola quicou ali na altura da área de serviço. E tirou totalmente o gaúcho do lance. Mas o André Guém está reclamando alguma coisa que eu não estou entendendo ali. Não deu para entender qual foi a reclamação do André Guém. 30-15. Grande bola de André Guém na paralela. Para os aplausos do público. 30 iguais. Se defendendo como pode, querendo ainda se manter vivo na partida, o gaúcho. Segundo serviço para Rogério Dutra Silva em 30 iguais. Ah, pegou mal na bola, madeirada. Lá se foi a bola. 30-40, break point para André Guém. Momento importante agora e decisivo. Segundo serviço. E dupla falta outra vez. Segunda dupla falta cometida pelo Rogerinho no game. E o André Guém com isso consegue devolver a quebra que ele sofreu no começo do set. Rogério Dutra Silva ainda lidera por 3-2 neste terceiro set, mas agora não temos diferença por quebra de serviço. Voltamos já já para a TV8. Muito bem, estamos de volta com imagens diretas de Montevideo, Uruguai Open 2013, servindo André Guém para confirmar a quebra que ele obteve há pouco. Devolveu mal o Rogerinho, de forehand, 15-0. Ainda venta no complexo tenístico do Carrasco Law Tennis Club. E dá para se ouvir aí pelo microfone ambiente que está captando a ventania. Bola atacada pelo Rogerinho no forehand do André Guém. Próxima linha. O gaúcho tentou fazer a devolução de slice, mas acabou jogando na rede. 15 iguais. Estamos no sexto game deste terceiro e último set de partida. Ficou muito pé da vida o Rogerinho aqui. Pegou muito mal outra madeirada do paulista que não se conformou.
Agora 30 a 15 no game. Segundo saque. Segundo serviço para André Game. Boa bola de Rogério Dutra Silva na paralela. Depois de ter tido uma situação de ira com um erro numa pifada de bola, numa madeirada, agora ele consegue a bola vencedora, importante neste game, 30 iguais. Sobe a rede. O André Guim tentou a passada cruzada, o Rogerinho quase ele conseguiu. Mas não gostou muito do que ocorreu aí, a forma com que terminou o game. O ponto, quero dizer. 40-30, André Guim tem a game point a um ponto para manter o saque e confirmar a quebra. Bom serviço. Pegou mal o André Guim, tentou a bola no contrapé o Rogerinho, vai para o smash e consegue o ponto. Boa jogada o Rogerinho, para se manter ainda no game, ainda espera quebrar o serviço do gaúcho. Bom ataque que ele realizou junto à rede. Estamos em iguais. Mas comete o erro na devolução de serviço o Rogerinho, jogou na rede, vantagem para André Guim ao serviço. 20 horas e 35 minutos, já está ocorrendo a cerimônia de abertura para a partida entre Paulo Cuevas do Uruguai e Paolo Lorenzi da Itália. Depois do jogo entre os brasileiros, estaremos indo para a quadra central. Boa jogada de André Guim no contrapé do Rogerinho, game para o gaúcho, que empata em 3-3 neste terceiro e último set. Logo após essa partida estaremos indo para a quadra central para trazer o jogo entre Paulo Cuevas do Uruguai e Paolo Lorenzi da Itália, que é o cabeça de chave número 2 do Uruguai Open 2013. Boa devolução de André Guim. O Rogerinho ainda se defendeu, impressionante, mas depois o André Guim ainda chegou e enfiou uma pancada impressionante, provocando o erro forçado do Rogerinho. 0-15. Sétimo game, terceiro set. Perdeu o time no toss, o Rogerinho vai tentar de novo, venta bastante, dá para se ver ali o movimento da camisa do Rogerinho. Bola tocou a fita e saiu o segundo saque. Que ataque do André Guim, mas o Rogerinho ainda se defende. E fecha a rede com o voleio, tentou fazer a devolução o Rogerinho, mas deixou na rede. 0-30. Situação complicada agora para o Rogerinho, que tinha começado bem o terceiro set. Liderando por 3-0 e uma quebra. Agora as coisas estão iguais. 0-30. André Guim ameaçando o serviço do Rogerinho, que está numa bela cratera. E que depende do segundo serviço. Vamos ver o que ele vai fazer aí. André Guim parte para a pressão. Vamos ver aí. Ah, tá. A devolução do André Guim. Ah, foi fora. Fiquei na dúvida, não percebi assim. Mas o Rogerinho parou o ponto. Juiz de cadeira desceu e confirmou que a bola do André Guim foi fora na paralela. 15-30. No buraco mais raso agora, o paulista. Erro de André Guim no golpe de backhand. Bola parando na rede, 30 iguais. Saiu de um tremendo sufoco aí o Rogerinho, porque estava perdendo por 0-30. Agora em 30 iguais,
coisa meno male. O André Guim empurrando o Rogerinho para a esquerda de sua quadra. Mas o Paulista está controlando bem. O André Guim pressionando. Sobe a rede o Rogerinho, tentou o voleio curto, espetacular, grande jogada. Belíssimo ponto. Realizado pelo Rogério Dutra Silva, fazendo ponto no voleio curto para conquistar a virada no game, 40-30. Importante esse ponto, importantíssimo. Senão era break point. Ao contrário disso, está um ponto de confirmar o seu serviço. Ele que quase estava tomando uma virada neste set. Ele que liderava por 3-0. O André Guim descontou a quebra, empatou 3-3, agora Rogerinho tem mais uma vez a chance de confirmar o saque e manter a liderança no set. Nossa, Rogerinho foi empurrado lá para a grade, lá para o alambrado. E é onde ele está neste momento. Golpe de slice do Rogerinho. Ah, na sequência, no segundo golpe, cometeu o erro. Bola acabou parando na rede, iguais. Mais uma vez, teremos um ponto dramático. Principalmente para o Rogerinho, que está ao serviço. Segundo serviço. Jogo dramático por aqui. Terceiro set de partida entre Rogério Dutra Silva e André Guim. Jogo entre brasileiros. Erro de André Guim na devolução do serviço. Vantagem para Dutra Silva. Lembrando a todos que o Thomas Bellucci, que venceu ao Guido Andreozzi da Argentina por 6-4, 3-6 e 6-1 no dia anterior, por enquanto é o único brasileiro quadrifinalista, mas teremos dois, já que Rogerinho ou André Guim, o vencedor, irá para as quartas de final. E jogará contra Diego Sebastian Schwartzman da Argentina, cabeça 3. Já o Bellucci terá como adversário Pere Riba da Espanha, cabeça 6. Grande bola do Rogerinho, partindo para o ataque, tentou o smash. Bola sobre o corpo do André Guim. Ao final ele pediu desculpas. Foi uma belíssima bolada aí, aplicada pelo Rogerinho no smash. Ao final ele mantém o game de serviço com certa dificuldade, mas vai liderando novamente 4-3 neste terceiro set. Estamos dentro de instantes aqui pela TV Oi. Uruguai Open 2013, que você confere aqui na TV 8. Estamos de volta com imagens da quadra número 1 do Carrascolo Tennis Club em Montevideo, servindo André Guim para se manter na partida em 3-4 no terceiro set. Disparo de backhand de André Guim. A bola foi para fora, 0-15. Oitavo game, terceiro set. Teve início agora na quadra central o jogo entre Paulo Cuevas do Uruguai e Paulo Lorenzi da Itália. André Guim esperando uma definição aí do lado de fora da quadra. O juiz de cadeira está observando o que está acontecendo. A gente não tem nenhuma visualização do que de fato está ocorrendo. Ah, o André Guim está falando que tem alguma coisa lá atrás da quadra, ou a bola, talvez a bola, é, uma bola. Uma bola que talvez tenha quicado de outra quadra, né? Provavelmente. 0-15 servindo o André Guim. Segundo saque. Essa meninada pequenininha aí do
da quadra, correndo com aquela perna curtinha, mais devagar que os outros garotos. Grande incentivo para essa galerazinha praticar o tênis lá no Uruguai. 0-30, dupla falta do André Guen, a terceira dele na partida, contra duas do Dutra Silva, não do Dupla Silva. Fala sério, e comediante. Segundo serviço, o André Guen não está servindo bem e está ventando, continua ventando bem. Clima agradável lá em Montevidéu, mas a coisa está feia, olha só. Não se conforma, André Guen. Segunda dupla falta seguida que ele acaba cometendo agora. 0-40, triplo break point para Rogério Dutra Silva. E outra vez fora a bola. Já são cinco saques fora da área de serviço. Segundo serviço. E é dupla falta de novo. Quinta dupla falta no André Guin. Foram três duplas faltas seguidas cometidas pelo gaúcho. Eu só não prestei atenção se o juiz, é claro, o juiz está sem microfone, fica difícil. Não sei se o juiz aplicou um warning. Se a bola saiu da área de jogo, do terreno de jogo, com certeza o André Guin deve ter levado uma advertência por abuso de bola. Ficou muito irritado. Três duplas faltas seguidas para perder o saque. Complicado mesmo, né? O Rogério Dutra Silva, portanto, lidera agora por 5 a 3 neste terceiro e último set. O André Guin devolve para fora, pegou mal de novo na bola, um golpe de forehand. 15 a 0, Rogério Dutra Silva servindo para avançar às quartas de final do Uruguai Open. O Rogerinho que esteve em maus lençóis em alguns momentos da partida, mas que agora ficou mais tranquilo depois que seu adversário cometeu três duplas faltas seguidas no game anterior. Os aplausos que são ouvidos aí da quadra central, pelo jeito o Pablo Cuevas fez mais um ponto para ele, né? E aí, o André Guin pegou muito mal na bola, muito atraso. E a bola acabou saindo. 30 a 0, a dois pontos apenas da vitória, o Rogério Dutra Silva. Boa bola do André Guin na paralela, mas pegou mal de novo, vamos ver. É, saiu outra vez a bola do André Guin, não pegou bem outra vez. Com isso, o Rogerinho chega ao triplo match point, 40 a 0. Rogerinho que venceu o primeiro set 6-4, o André Guin fez 6-1 no segundo set. E aqui com 5 a 13, 40 a 0, está um ponto da vitória para avançar às quartas de final do Uruguai Open. Não pegou bem na bola o Rogerinho. Parte para o ataque, André Guin. Vai para a rede, provavelmente. Ah, não! No golpe cruzado, ele jogou para fora. E o Rogério Dutra Silva vence a partida por 2 sets a 1. Com parciais de 6-4, 1-6 e 6-3. Com isso, o Rogerinho avança a fase de quartas de final da competição e jogará contra Diego Sebastián Schwartzman, da Argentina, cabeça de chave número 3 da competição, e que passou pelo também argentino Agustín Belotti por 2 sets a 0, 6-3 e 6-2. Portanto, o jogo inclusive acontecerá amanhã, sexta-feira, 1º de novembro. É, realmente vai ser um dia e tanto para o tênis brasileiro. Vamos ver se o Rogerinho consegue avançar a semifinal. Vai ser um jogo complicado. Ele é cabeça 5, Schwartzman cabeça 3. Portanto, teremos um bom jogo nesta sexta-feira, a partida válida pelas quartas de final do Uruguai Open 2013. Teremos também o jogo entre o Thomas Bellucci enfrentando o
tenista espanhol Pere Riba, que é cabeça de chave número 6. Você vai ver tudo isso pela TV8, a não ser se o jogo do Rogerinho e o do Belucci for no mesmo horário. Aí vai ser mais complicado, mas aí ficaremos sabendo das informações. Fique ligado então, agora 20 horas e 49 minutos, com 22 graus em Montevideo, já teremos imagens do jogo entre Paulo Cuevas, do Uruguai, e Paulo Lorenzi, da Itália. Fique ligado aqui na TV8, voltamos em instantes por aqui.